Olá, pessoal! Olá! Os Melhores Momentos 52 está no ar! E na edição dessa semana você vê o trabalho de conclusão de curso Revitalizarte, o programa de direito sobre justiça desportiva e a palestra Bate-Papo com o Mercado, que fala sobre produção cultural. Vem assistir com a gente! No documentário Revitalizarte, o grafiteiro Kazé nos conta sobre a revitalização da Ladeira do Castro através do grafite. Assiste ao trabalho de conclusão de curso das estudantes Melissa Tostes e Vivian Vidinhas. Mandei falar pra não arrastar, não botar o fé, subir os dois tiozinho. O bagulho é louco, solta de rachar. Vários de campana aqui na do campinho. Mas quem quer preta, mas quem quer brancar? Todo azulê requer seu rejuntinho. Pleno domingão. Meu nome é Kazé, né? Faço grafite há mais de 10 anos. Tô morando aqui no centro da cidade tem 4 anos. E venho me dedicando 100% à arte há uns 2 anos. Eu tenho um personagem característico que se chama Barbudinho. É um personagem que eu já venho desenvolvendo ele ao longo de 8 anos. Eu chamo ele de Barbudinho Andarilho. Que ele transita por portas, portões, carrega com ele uma vontade imensa de se expressar. E agora ele já está também começando a vagar por outros universos. Enfim, está sempre em constante mutação. A primeira edição do evento Bate-Papo com o Mercado, realizado pelo curso de Relações Públicas, recebeu especialistas no assunto como Duda Magalhães. O evento, ministrado pelo professor Cláudio Cotrim, teve como tema produção cultural. Principal mensagem que eu queria explorar aqui ao longo de 30 minutos é a definição de vocação e de escolha de propósito, né? Antigamente, na administração, a gente falava de visão, missão, valores. Visão é uma coisa que cada vez perdendo relevância, e cada vez mais a gente fala de propósito, né? Tanto da companhia, como toda companhia é feita de pessoas. Individualmente, acho que a gente tem que ter cada um muito, muito claro qual é o seu propósito de vida, a que você quer dedicar a tua vida, qual é a causa que você quer dedicar a sua vida, para quê. E aí eu faço, parece meio viagem, mas não é não. Para mim foi super elucidador, super esclarecedor, quando eu entendi aquela tese de Aristóteles, de que no ponto de cruzamento entre os teus talentos e as necessidades do mundo, que era meio marqueteiro esse Aristóteles, ele era meio marqueteiro, porque os teus talentos, de um lado, de uma vertente, do outro lado, na outra vertente, o que o mundo precisa, naquele ponto de cruzamento, ali naquele ponto reside a tua vocação. E aí isso passa por uma necessidade de você conhecer as duas vertentes. Se conhecer, porque tem gente que acha que é muito boa em determinada coisa, e o cara é péssimo, né? Eu tinha um primo que queria, porque queria ser músico. Alguém disse para ele, ele gostava, no fundo ele gostava de querer ser celebridade, então ele achava que ser músico era o caminho mais rápido de ser celebridade. Tem gente que acha que, sabe aquele que tem o filho que joga bola? Não, meu filho joga muito. Então, entender os seus talentos com muita clareza e, do outro lado, ter uma leitura sobre o mundo, uma leitura sobre o ambiente, uma leitura sobre o mercado que, de fato, necessita do teu talento e, ali, naquele ponto, você efetivamente vai fazer a diferença. A paixão por esportes pode não ter limites, mas, na hora de torcer e de entrar em campo, algumas regras devem ser estabelecidas. Justiça desportiva é o tema do programa de direito dessa semana. Entenda mais sobre o assunto com o auditor do TJD, Rodrigo Menezes. Primeiramente, a justiça desportiva, ela efetivamente não entra em campo, né? Mas em que momento ela é realmente necessária para resolver questões do esporte? O que é a justiça desportiva? Então, a justiça desportiva, ela atua antes do jogo, no perímetro da partida, no perímetro onde vai ser localizada o evento desportivo, durante a realização do evento desportivo e após o evento desportivo. Fazendo o quê? Fiscalizando alguns itens que são necessários para a realização do evento esportivo que constam no Código Brasileiro de Justiça Desportiva. E ela tem um caráter pedagógico. Então,
tudo que for para acrescentar, para melhorar o desporto, ela vai atuar. E para ficar por dentro de tudo que rola aqui na TV Faixa, é só se inscrever nos nossos canais no Vimeo e no YouTube. E não se esqueçam de nos seguir também nas redes sociais. Estamos no Instagram e no Facebook. Até mais, pessoal. Até a próxima. Fiquem ligados.